Acho que um momento muito marcante foi a ocupação do 8 de março. Eu tava tinha acabado tava participando acho que há um mês, dois meses da brigada de arquitetura, Eu tinha vindo aqui para a cozinha, né? Feito alguns, tocado alguns processos assim. É, e aí foi, é, foi feita a convocação, né? foi no, no, na seria na madrugada do dia 3 para o dia quatro de setembro de 2021. E aí fizeram o convite para o processo de ocupação, né? Que, enfim, não a gente não sabe onde é que vai ser, né? É, inclusive, por segurança da, das pessoas e da e da ação, né? Então, só foi informado que era para a gente vir aqui para a cozinha, que aí a gente ia fazer esse processo. E aí a gente começou a organizar os materiais, né, os, os bambus, as lonas que iam servir para a ocupação. Juntamos no, em alguns ônibus e aí a gente partiu para esse lugar desconhecido. Né? E aí quando a gente chegou lá na, no, perto do terreno, né, onde é 8 de março, é, foi um, um momento, assim, muito intenso, né? Porque, enfim, eu não conhecia muita gente também. É... Todo mundo entrou no, no terreno e era um local cheio de mato, né? Que não tinha perspectiva nenhuma, assim. Você olhava, era um, era um local totalmente abandonado. E várias pessoas, assim, muitas que não se conheciam, mas estava todo mundo ali... Nessa missão, né, de ocupar o espaço. E aí foi um, um momento, assim, muito forte, de todo mundo, de, de alguma medida, né, homem, mulher, idoso, novo, é, criança também, todo mundo se organizando, né, para fazer minimamente a limpeza daquele, daquele espaço e ocupar aquele espaço. E, e aí, enquanto isso estava acontecendo também, né, é, tinha um grupo que estava já tentando marcar onde aqui é seria a cozinha solidária daquele espaço, fincar a bandeira do movimento, tudo isso acontecendo muito rápido, né? E, e eu estava um pouco assim perdida. E bom, esse processo durou a madrugada inteira e aí pela manhã é, a gente teve a primeira assembleia, né? Que é quando junta todo mundo. E aí a gente fala sobre aquele espaço, reforçando né, a importância daquele momento, né, do porquê que estava todo mundo ali, dessa coletividade e que era o primeiro dia de uma luta que duraria por muito tempo. O movimento ele tem a sua base né, na luta por moradia, é, por moradia digna. Né, é um movimento que, em sua constituição, ele nasce dentro do MST, que é um outro grande movimento que a gente tem aqui no Brasil, né, que nasce a partir da luta da reforma agrária, é, mas de uma, de uma ação muito mais no meio rural. E aí dentro do, do movimento, né, do MST, se entende que é necessário disputar o meio urbano também, né? Porque, inclusive, o meio urbano é onde estão a maioria dos trabalhadores que são explorados, né? Que tem é, sua vida consumida pelo capitalismo, mas que em sua maioria não, não conseguem morar, né? São jogados é, a a mercê. É, nos, nos centros urbanos principalmente. Né? Então o MTST surge de, dentro desse contexto e aí passa a ser um movimento independente. Né? Hoje é, estamos completando 25 anos de, de movimento e aí a gente trabalha com a organização de trabalhadoras e trabalhadores que de alguma forma tem dificuldades, não conseguem pagar por aluguéis, né? não conseguem ter sua própria casa, e aí a gente organiza, se junta, né? organiza esses trabalhadores e faz cumprir a função social da propriedade, né? que é um direito constitucional. Então a gente trabalha, é, nossa base de trabalho são as ocupações. Né? A gente ocupa terrenos que estão ociosos nos espaços urbanos. Há muito tempo, né, é feito um estudo em cima disso, de quais seriam esses terrenos que eles poderiam abrigar várias famílias, né, servir de habitação e não e simplesmente não acontece. É, e que o poder público deveria desapropriar, né, porque também são terrenos que possuem dívidas muito altas, mas que pela conveniência, né, da enfim, do, do Estado, com esse tipo de situação, isso não, não acontece. Então, é o meio que a gente tem de agir diretamente e cobrar que essas ações, né, essas políticas públicas de habitação sejam feitas. Bom, é, foi um convite feito ao movimento, né? Então, eu comecei como a representação do movimento e a participação é, nesse sentido era por disputa de narrativa mesmo, disputa inclusive do próprio objeto de trabalho, né? Então, quando a aliança se formou, a gente tinha conhecimento que seria um projeto para trabalhar o centro do Recife, mas sem nenhum direcionamento fechado exato, né? E aí, uma das questões para o movimento se envolver era a necessidade de pautar essa, esses espaços de moradia, né? a vivência da, das pessoas no, no centro. Né? E aí, inclusive, o caminho que, que a Aliança seguiu né? foi de acompanhar a comunidade do Pilar, que é uma comunidade de resistência. É o único local dentro do centro histórico antigo do Recife. Que tem uma comunidade consolidada e que sofre muitas pressões. E, e aí, o, a principal ideia da gente, enquanto movimento, é estar dialogando com a comunidade. troca é um desafio é interessante mas é um desafio também porque como a gente tem né é, a gente tem uma comunidade que ela é historicamente muito desmobilizada é, que existem várias ações ali dentro, mas que não são ações de construção de autonomia, né? De, enfim, é uma, uma comunidade muito vulnerabilizada e que tem várias pressões, né? Do, de todo o contexto do entorno, do porto, de diversas empresas ali. É, a gente tem se dividido em algumas ações pontuais, né? mas, assim, de, um, de uma forma particular, eu, eu entendo que existem é, algumas necessidades que aí também acho que vai talvez além da, da própria aliança, né? que é essa relação de mobilização, de politização das pessoas, que é o um acompanhamento né? que a gente faz dentro do movimento e que é enfim é algo que não dá para ser realizado dentro desse contexto da aliança, né? E os próprios é, as próprias relações, né? Dentro da aliança, então a gente também dialoga com esses parceiros que são dessas empresas, né? Que também que enfim tem, elas é, de alguma forma precisam pagar questões de responsabilidade social por estar tá, estarem inseridas ali próximas à comunidade. Então é um contexto assim que é, é um desafio né de, de construção mas eu entendo também que é parte do projeto sabe que é essa é parte dessa tentativa, de, de conseguir construir algo, né, que é totalmente diferente do que a gente constrói dentro do movimento, né, porque é nossa pauta ela é muito clara e muito direta, né, e aí a gente tem esses é, essa outra forma de organização, mas, mas eu acho que a, a gente tem conseguido se organizar assim dentro das possibilidades as pessoas pelo menos das quais eu tenho mais contato mais aproximação dentro do projeto são pessoas que têm uma sensibilidade e têm um cuidado sabe com, com a comunidade com o contexto né de ter atenção também e aí eu acho que a, a grande grande questão da aliança é a possibilidade de construir uma força para pautar e negociar, né, dentro também dentro principalmente da esfera pública, né? Porque é muito difícil também as tratativas com o poder público, né? Pensando assim, em relação a isso do, do habitacional, né, que é um habitacional que é entregue pelo pela prefeitura. Então, é muito difícil essas negociações. E aí, a ideia da, de que a aliança exista né, e que possa ser uma força é, direcionada nessas negociações, pensando né, na, em formas de como a comunidade ela pode ter uma força a mais né, nesse processo, é, pautar algumas questões que são importantes para o território. Acho que é muito válido, assim, né? Mas é isso, é um desafio, porque você tem várias pessoas que têm pontos de vista, que têm é, referências muito diferentes, né? Então, equalizar isso é um, é um pouco difícil também.